Olá para você que nos acompanha aqui no Clique RDC pelo Facebook. Falo ao vivo aqui direto do Centro de Eventos Plínio Arlindo Diniz, onde desde as 2 horas da madrugada acontece então o velório do jornalista Rafael Henzel, que aos 45 anos, infelizmente depois de um infarto, acabou não resistindo e morreu na noite de ontem, terça-feira. O Grupo Condá de Comunicação segue acompanhando todos os detalhes e agora há pouco, por volta das 7h30 da manhã, uma celebração apenas para familiares emocionou o pessoal que está por aqui já acompanhando toda a movimentação. Rafael tinha 45 anos e há 30 trabalhava no Grupo Condá de Comunicação, na Rádio Oeste Capital. De segunda a sexta apresentava o Som e Café News de manhã cedo e logo à tarde apresentava o programa Golaço. Paixão pela Chapecoense era intensa, ele também narrou muitos gols desde o início da Chapecoense na Série D, de todos os campeonatos também, claro, que participou. A respeito do velório, a partir das 9 horas da manhã será aberto ao público e também a partir das 16 uma celebração, então, vai marcar o fim dos atos aqui no Centro de Eventos Plínio Arlindo Diniz, e um cortejo em carro aberto com o Corpo de Bombeiros encaminhará então até o cemitério Jardim do Éden, aonde vai acontecer os atos finais desse velório. Lembrando, a respeito do jogo da Chapecoense hoje, informações então repassadas pelo próprio clube dão conta que o Criciúma já sinalizou a possibilidade então de cancelamento e transferência desse jogo, e um novo documento então foi encaminhado para a CBF, e a gente, claro, fica aqui aguardando informações. Reforçando horários do velório, a partir das 9 horas da manhã será aberto ao público e, claro, todos os ouvintes, amigos, poderão passar por aqui, então, para uma última despedida. Grupo Condá de Comunicação segue acompanhando todos os detalhes e a gente volta em breve com mais informações.